você vai mandar pra Isa? É uma conchinha pra Isa? Duas conchinhas você vai levar pra Isa? Thank you.
pagou 7 pedágios, cara. Ficamos um tempão aqui, hein? Com as crianças chorando, ó. Aí, vocês não têm coração, Rodonorte? Rodonorte, as crianças chorando, Rodonorte. Eu tenho um asma. Tenho um asma. Menina, é sempre isso. Faz uns 10 minutos que a gente tá aí, sempre. É sempre esse tumulto, sim? É sempre esse tumulto. Nossa, mais de 10 minutos. Cabe aí, ó. Pecador tão perdido.